יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים יחד לב אל לב נפתח בתקווה Shalom Lekulam, paz e plenitude a todos, sejam todos bem-vindos agora o estudo da Parachá de Lerleha, desse ano judaico de 5784. Terceira Parachá do livro de Berechit. Terceira Paraxá desse novo ciclo de leituras anuais. E para achar que inaugura e nos apresenta a figura mais importante do povo judeu, a figura de nosso patriarca Avraham, como também chamamos Avraham Avino, nosso pai Abraão, essa figura ancestral, arquetípica, e cuja história é, nos conecta a uma ancestralidade simbólica. De um homem que foi tirado de junto à fogueira e à fornalha de Nimrod, andou para Kinan na companhia de seu pai, portanto não chegara até Kinan na companhia de seu pai, já que no caminho, a Terah, seu pai, acaba ficando ali em Haran, na metade do caminho, e. Dessa metade do caminho em diante, caberia a o próprio Avraham seguir sua jornada. O motivo que levou Terah a não chegar a Aquinã foi a morte de seu filho Haram. Eu sempre faço essa comparação entre Haram e Haram, ou seja, Haram, irmão de Avraham avino e Haram, cidade de onde fora chamada. Não preciso fazer mistério porque eu já ensinei isso várias vezes. Avraham foi chamado de Ur dos Caldeus, certo? Errado. Ele foi chamado de harã Ele estava em harã Ele saiu de Ur dos Caldeus junto, é, saiu de Ur dos Caldeus junto com seu pai. Mas foi de raram que ele foi chamado porque ainda em harã ele estava na companhia de sua parentela. A parentela dele ali, ainda identificada com a cultura de Ur, com a cultura caldeia, que é a mesma cultura que deu origem aos povo, ao povo babilônico, que na verdade não. Como eu já expliquei aqui na semana passada, Babilônia não é. Né, o povo babilônico, o império babilônico, não é uma etnia. Não é, não é um povo. Mas sim uma, uma civilização surgida a partir de povos que são eles os caldeus, é, os sumérios e outros povos ali os acadianos como são conhecidos pela história a capital de, da, da primeira Babilônia como nós chamamos Babel em hebraico Babel é o nome da torre Babilônia é o nome da cidade e também o nome do império a partir dessa desse lugar é, se desenvolveu o Império Babilônico que lá na frente seria conhecido pelo descendente direto uh, de. Como é o é, é, é. nome? Acabei de falar o nome dele? É, Nimrod, o descendente direto de Nimrod, é, Nevuhanetsar, que é Nabucodonosor. Que. É, herda não apenas o império, mas toda a cultura babilônica que nós conhecemos. Não dá para falar mal totalmente da cultura babilônica, já que ela influenciou diretamente a cultura judaica. A civilização judaica pode ser assemelhada a um rio, cujo sua caudalosidade, sua, seu, a sua profundidade, sua abundância de águas advém de diversos afluentes que o formam, assim como o Rio Amazonas, assim como o Rio Jordão, assim como o Rio Nilo. É um rio caudaloso, de sabedoria, conhecimento, diversidade filosófica, e isso não é gratuito. O povo judeu não é o inventor de sua civilização totalmente. Creio que quase nenhuma civilização o é. Toda civilização acaba sendo influenciada pelo contato. Uh, antropológico que teve com outras civilizações. Logo, o povo judeu, um povo nômade que, na verdade, não se chamava judeu, judeu é um termo hoje utilizado para definir os que se identificam com essa linhagem abrâmica e de Isaac e Jacob, ya uh, mas o povo hebreu, como mencionado na Bíblia, conhecido por outros nomes fora da Torá e fora da Bíblia, entre eles os Ixos que foram conhecidos no Egito, eles acabaram herdando o, essa herança é, é, cultural, filosófica e esotérica também dos povos por onde passaram. O primeiro contato que vemos com o próprio Egito está no próprio Abraão. Abraão Avino foi, desceu ao Egito, a, a Torá fala que havia fome na terra. Estou falando só do literal. É, e de lá ele trouxe boa parte de suas riquezas diante daquilo que aconteceu com sua esposa, sobre o qual tentaremos falar logo, logo mais. Não dá para dizer que aqui existia povo hebreu, é claro que não, existia apenas um, um, um arameu, né? um, um arameu, conhecido por Avraham, filho de Terra, de acordo com o Midrash, um construtor de ídolos, que vendia ídolos por quê? Por que, que ele vendia ídolos? Porque ele ganhava dinheiro com isso, porque era, era lucrativo. Né? Segundo o Midrash, ele não acreditava naquilo também, mas ele fazia uso de uma cultura civilizacional que o fazia lucrar, até que ele viu, diz, diz um, o Zohar, que ele viu seu filho Abraham ser, ser por negar sua. Negar-se a adorar a figura de Nimrod, ser mandado para a fogueira. Ali foi a de Tera, diz, diz o Zohar, que quando ele viu Abraão ser livre da, da fogueira, ele fez Teixuva, se arrependeu e passou a odiar a idolatria estabelecida por Nimrod, entendendo que na verdade a origem de toda a Idolatria é o próprio ego humano que utiliza-se da idolatria para lucrar com ela, e isso levando as últimas consequências. A própria criação da Torre de Babel, como nós estudamos na semana passada, tem a ver com um, eregir ele, um monumento ao ego de seus construtores. A Torre de Babel sendo crida na época como uma espécie de portal para os planos superiores ah, levou ah, o plano divino a destruir os propósitos dele em virtude de suas intenções e isso resultou ah, na nos, nos enredos que nos, que nos fazem chegar até a história de nosso pai Abraão que então fora chamado de Haran e ele foi chamado de Haran e ele levou -o de Haran duas pessoas com ele ele levou Sara sua esposa que ainda chamava-se a época Sarai e também ele não se chamava Avraham vemos na paraxá de hoje ele chamado de Avram ainda ele não é Avraham, ainda ele é Avram e essa esse nome dele fora trocado lá na frente isso é parte do que a gente vai falar hoje na paraxá para que ele pudesse ter filhos, o poder do nome, o poder das letras hebraicas e sua energia que é capaz de resultar, inclusive, na fecundação de mulheres estéreis. E também levará com ele seu sobrinho, filho de seu irmão, Lot. Lot vai com ele, então ele, seu sobrinho e sua esposa iniciam uma jornada em direção... Aí sim, de Quinan. E naquela época, Quinan era habitada pelos cananeus. E ali continua, e ali a, a história de nosso pai começa. Ele vai para Quinan, ele estabelece lá em Quinan. o quê? Pode falar. Um, dois, três. Hã? Ele estabelece lá. Um altar. A quem ele oferece esse altar? Não. Ao Deus que aparecera a ele. O texto da tradução da Torá que lemos aqui, de Melamed, vai dizer, ele ofereceu, ele, ele, ele ergueu um, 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 um altar ao Iodi ao Virrei que aparecera a ele. É interessante porque é, nesse contexto não ainda Hashem é conhecido pelo nome de Yod -re -re, mas apareceu na forma de El Shaddai ok esse Shaddai que apareceu a ele foi a este Shaddai que ele a, ergueu o altar Abraão conhecia Deus totalmente Provavelmente não, mais do que qualquer um de nós. Mas ao longo de sua jornada, ele sentia um chamado interior. É, e, esse, a, e esse Deus revela-se a ele de forma gradual. É dito que ele edifica um altar e ele também ergue suas tendas. Ou seja, ele se estabelece é, com o seu gado né, e com, com aquilo que tinha. Abraão nessa fase da vida ainda não era um homem totalmente próspero. Ele era um homem com iniciando sua vida, vindo de uma jornada peregrinatória de fuga. Ele era um fugitivo. Ele fala de, sobre si mesmo, por exemplo, na morte de sua esposa, ele vai dizer que é, eu sou peregrino na terra de vocês. Ele reconhecia que ele era um estrangeiro naquela terra. Ele reconhecia a sua condição de estrangeiro e quando foi para enterrar sua esposa ele foi humilde em dizer eu sou apenas um estrangeiro então me venda por favor o pedaço da terra que eu vou enterrar a minha morta e essa condição de estrangeiro nos mostra um abraão pobre ainda mas o que que o que que fez com que abraão enriquecesse a fome a fome que ele encontrou em Quenan, que era uma terra cujo, cuja, cuja as condições climáticas eram muito variáveis, haviam épocas de muita seca, muitos anos de seca, e ele chegou ali num momento de muita escassez, e ele acaba tendo que descer ao Egito. O Egito já era conhecido principalmente pelo quê? Pelo seu conhecimento agrícola. Os egípcios sabiam, com antecipação de anos, quanto de chuva teria no ano que vem. Eles já tinham feito toda a, a anotação e já tinham desenvolvido técnicas utilizando-se é, é, pluviômetros por é, é, contenção de água, sabendo qual seria o volume de chuva do ano seguinte. E eles já sabiam como se preparar para isso. Os egípcios sempre tiveram um conhecimento climático muito sério. Quando havia fome na terra, todas as vezes em que a gente ouve falar de fome, ouve falar de sede, não estamos falando na Torá apenas de fome física e de sede física. No livro do profeta Isaías, a fome e a sede é comparada à escassez de quê? De conhecimento então o, a escassez de conhecimento leva à escassez física ao, ao empobrecimento quanto menos se sabe menos se conquista menos prósperos somos a importância de adquirirmos conhecimento não apenas conhecimento de binar que é o conhecimento é, lógico Saber desenvolver e estudar o assunto sobre aquilo que estamos trabalhando, seja ele o nosso ofício qualquer que seja. Seja o conhecimento de romar que é a sabedoria. O que é ser sábio? É ter uma capacidade diferenciada de resolver seus próprios problemas, mesmo na contramão da aparente lógica. Quando o binar não é suficiente para resolver os nossos problemas. Hormá nos ajuda com sabedoria, para muitas vezes temos um insight um insight semeado de luz e de sabedoria, que vem diretamente de Keter, uma ideia, e desenvolvemos essa ideia de uma maneira sábia. E é preciso desenvolver também da -at, que é a intuição. Quanto mais intuição temos, essa intuição é governada pela sabedoria e trabalhada com inteligência. Governada por Roma, desenvolvida com Biná. Essas, esses três elementos já estavam presentes em Avraham Avinu. E por isso foi um ato de Roma, um ato de sabedoria ter descido ao Egito. Foi um ato também de sabedoria. A forma como ele lidou com a situação de sua esposa. O Zohar vai nos dizer que quando ele chegou no Egito, ele chegou com sua esposa dentro de uma carruagem. E a carruagem era toda enfeitada, era toda ornamentada para proteger Sara da visão dos egípcios. E além disso, Sara também estava coberta com muitos vestidos, também adornado, precio adornado preciosamente, como eram conduzidas as mulheres na época. Mas a luz de Sara era tão grande que saía uma luz de dentro da carruagem que atraíram os egípcios. Ela era Biná, enquanto Salomão. enquanto Salomão, olha, é, Abraão era romar. A sabedoria de Salomão e a esperteza de Sara já tinha como objetivo resolver aquela situação daquela maneira. Ele já tinha esse objetivo, já era entre eles já estava combinado isso. Chegando no Egito, ele disse: Olha, ela é minha irmã. E ela foi levada para o harém do faraó. Quando isso aconteceu, houve uma praga que, segundo a Torá, Shem colocou sobre toda a casa do faraó, e o faraó, por medo, enriqueceu Abraão. E aí ele volta do Egito com Sara, sua mulher, com muito gado, com muita riqueza, e agora sim, Abraão era rico. E ele só ficou rico por quê? Cada mulher dele. Porque ela comprou a ideia dele e mesmo naquela esperteza, confiando no marido dela e confiando no sagrado e com e guiada pela intuição, ela os dois saíram de lá com toda aquela riqueza. E ela trouxe de lá, além de toda a riqueza, ela trouxe de lá quem? Hagá, sua escrava. Então Abraão saiu de lá com escravos, saiu de lá com riquezas, com gado, e Sara também saiu. E quando voltou, ambos estavam muito ricos. E aí os cananeus... Passaram a ver Abraão e Sara como eles realmente eram. E quem era Abraão e quem era Sara? Eram reis e rainhas. Ele era um rei e passou a ser assim, compreendido como tal, e ela como uma rainha. E eles iniciaram a construção de um reino dentro de Canaã. Canaã é uma região. Onde haviam muitos reinos. O que, que era um reino? Era uma cidade, quase sempre uma cidade fortificada, uh, com um exército, com uma estrutura social mínima e com um governo centralizado. Nós estamos acostumados a, a um outro tipo de, de organização política. Mas na época os reis eram reis de um pequeno território, como na Europa, onde os reis da Inglaterra, da Escócia, a, da, da Irlanda, é, os reis saxões, os reis é, de todas as outras é, Euvéticos, todos eles ali na, na, na antiga Europa eram reis coexistentes. Aí, quando um rei dominava o outro, ele ia aumentando seu território e o outro rei se tornava um rei vassalo. E depois de um tempo ele ia dominando mais e os outros reis eram reis vassalos dele, e aí ele era chamado rei dos reis. E quando ele era chamado rei dos reis, ele se tornava um imperador. Dependendo do tamanho, aquilo se tornava um império. É, eles eram reinos quando eles eram dominados. Eles ganhavam o nome de província, o que é uma província é um reino que pertence a um reino. E aí as cidades que faziam parte do mesmo reino tinham suas administrações locais e é daí que vem a construção política que a gente conhece hoje, onde nós temos um presidente, um governante central, depois nós temos os governadores, depois nós temos os prefeitos. Os prefeitos descendem dos reis da cidade, os governadores descendem do rei dos reinos, que tem várias cidades, e o, o, o presidente descende do rei, que era rei dos, de todas as províncias. Então, nessa época, Abraão também era um rei. E ali, em Quinã, ele começou a estabelecer a sua, a sua riqueza e cresceu muitíssimo. E tinha muitos pastores, tinha muito gado... E aí a Torá vai trazer essa questão entre ele e Lot, onde eles se separam. De... E quem toma, toma a iniciativa da separação? O Abraão. Abraão. por quê? Porque os pastores estavam brigando. E... É, os pastores estavam brigando. E para evitar um problema entre os dois, Abraão toma a iniciativa. Se você for para lá, eu vou para cá. Se você for para cá, eu vou para lá. E Abraão deu a proeminência para que Lot escolhesse. E quando ele fez isso, ele sabia que não estava sendo provado apenas pela situação, mas que a situação estava o provando. Em sua moral e em sua ética. Então ele dá a preferência para Lot escolher. O que talvez Lot não sabia que ele também estava sendo provado. E quando ele fez a escolha, ele escolheu pela região, conhecida como é, Sidom ou Sodoma. Que juntamente com Gomorra e outras cidades ao redor, formavam uma grande metrópole de muitas cidades. E ele compara aquela região com o Éden. Ou seja, ele queria o mais fácil. E ele vai para o fácil. E lá, ele acaba tomando contato com uma civilização extremamente hostil. E que não tinha nenhum grau de misericórdia com os seus peregrinos. E ele acaba tendo que se sujeitar ali. Ele cresce ali. Mas ele cresce de uma maneira muito menor. Porque agora ele estava vivendo com homens ímpios. E a vida faz com que aconteça o seguinte: Abraão acaba tendo que salvá-lo numa situação em que houve a, a guerra. O rei mais famoso dessa guerra era Kedor Laomer, que foi quem movimentou essa guerra de quatro reis contra cinco. Essas nove cidades que faziam parte dessa, dessas várias cidades na região do que chamamos hoje de Mar Morto, na região uma das regiões mais é, profundas da Terra, a 300 metros abaixo do nível do mar, fica essa região. Onde hoje está o Mar Morto, naquela época também tinha, mas ele era muito maior. Mas aquela região que hoje é desértica era uma região muito próspera. E até hoje, quando tem os, a, a, a época das grandes chuvas, aquele, aquela região é tomada por muita água, mas isso acontece não, não sempre. Na maioria da, da, do tempo. Temos ali apenas o Mar Morto e as colinas ao redor, entre eles a região de Massada. Estou apenas localizando vocês geograficamente. Ele estava na região onde fica Massada, onde fica um oásis muito famoso nesse deserto. Esse deserto é o deserto do Negev, tá? que significa sul, em hebraico, é, e é onde fica o Mar Morto, onde fica. Um, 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 um oásis muito famoso, muito famoso chamado Enged que é o lugar onde Davi se refugiou de Saul, onde tem muitas cachoeiras e, e vegetação é, e também aonde é fica a, a chapada, vamos dizer assim de Massada Metsadá que é onde houve a guerra é, contra dos romanos contra os essênios que habitavam aquela região, a região de Massada que fica no alto. Você sobe hoje com o teleférico só para dizer aonde que estamos falando ali. Essa região, a região que antigamente era a, localizada a região de Sodoma, era rica em sal e até hoje o é. E daí vem a lenda descrita na Bíblia de que a esposa de Ló tornou-se uma estátua de sal, porque é comum que você veja estalagnites de sal, como se fossem montanhas de sal, que se você olhar de longe, parece pessoa. Ela desaparece e talvez olhando, olham e vejam uma estalagmite e acham que ela se tornou uma estátua de sal. Ou talvez tenha se tornado uma estátua de sal, não sabemos, mas isso está descrito na Torá. Bom, dito tudo isso, dadas essas, essas informações geográficas e antropológicas, a gente entra propriamente dentro daquilo que a gente prometeu falar ao longo desse ano que é o nível mais cabalístico da Torá. A Torá possui quatro níveis de interpretação. Esses quatro níveis nós chamamos de pardes. E o pardes é um acróstico de quatro palavras: pechá, remes, rash e sode chate é um nível literal, que é onde estão as histórias e narrativas, podendo ser elas alegóricas ou não, são interpretadas literalmente, e ainda estão junto delas os, os preceitos e as mitzvot. E a compreensão desses preceitos e mitzvot estão descritos naquilo que chamamos de Allahá, a doutrina e a jurisprudência interpretativa dos textos bíblicos. Depois nós temos o nível remes. O nível remes é o nível simbólico. Ou seja, mesmo numa narrativa, seja ela histórica ou não, eu posso encontrar um simbolismo que converse com os arquétipos que estão dentro de mim. Porque cada personagem é a representação de um arquétipo da psique humana. E, de uma certa maneira, o texto conversa comigo de uma maneira natural e inconsciente através dos símbolos. Que ele possui e que conversam com os meus símbolos ocultos e inconscientes, para fazer uso aqui do que disse é, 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 é Jung, de que nós temos arquétipos interiores que, que aprendem com os arquétipos exteriores e simbólicos que nos cercam. Também é nesse nível que interpretamos os símbolos. Para a vida e de forma até especulativa, podemos atribuir simbologia aquilo que se aparece a nós, dentro de uma, a, de uma tentativa, de uma metodologia é, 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 didática, para trazer algum tipo de mensagem. Essa mensagem nos leva sempre para o nível seguinte, que é o nível Drash. Onde obtemos os aspectos morais e éticos que são aplicados na nossa vida, independente de sermos ou não Abraão. Ou seja, é o que cada texto pretende nos inspirar a ser como seres humanos. E o nível mais oculto é o nível chamado de Sode, que, dentro da analogia botânica, representa a raiz de uma árvore aquilo que está oculto. Mas que a sustenta na parte de cima. Já fizemos todos os níveis da Torá. Já explicamos ela do ponto de vista de pechate literal. Já trouxemos aqui teorias que explicam cientificamente muitos dos relatos trazidos na Torá. Já fizemos o um nível simbólico durante muitos anos. Já fizemos o um nível drástico durante muitos anos também, trazendo a moral. E esse ano não deixaremos de trazer moral mas a partir do nível Sod, que é o nível da Kabbalah. E alguns aspectos dessa paraxá darão tempo de, serem abordados, dá tempo de ser abordado hoje, outros não serão, infelizmente. Mas eu quero começar pelo o título que eu trouxe à paraxá de hoje, A Alma, Seus Três Níveis, Seus Gêneros e Sua Unidade Sexual. E isso fala diretamente com Sara e Abraão e a partir disso. Vamos entender primeiramente quem era Sara e Abraão do ponto de vista cabalístico. O que eram essas duas almas que estavam no mundo? O que eram essas duas almas que estavam no mundo? Também. Então, Mas antes de abordarmos sefiroticamente, essas duas almas eram o quê? Pode ser também. Eram almas... Gêmeas. Eram almas gêmeas. Abraão e Sara eram almas gêmeas. Será que a gente está casado com nossas almas gêmeas? Talvez não, talvez sim. A gente só sabe depois que desencarna. Enquanto encarnados, dizem os nossos sábios, a alma gêmea é a sua esposa. Ela é a sua alma gêmea. Porque há um propósito para você estar com ela. É a sua alma gêmea. Agora, existem as almas gêmeas no plano espiritual. Isso não nos é permitido saber. Nós podemos ou não ser conduzidos a ela. Mas de acordo com é, Narman de Braslav, nossas almas gêmeas são nossas esposas e sempre serão. Mas estamos falando de um nível diferente de alma gêmea. E aí, o Zohar vai nos dizer que antes de nascer, as almas se apresentam diante do Sagrado, diante do Criador, como homem e mulher, antes de nascer. Elas são o que chamamos de uma alma hermafrodita. A palavra hermafrodita vem de Hermes e Afrodite, a representação grega do masculino e do feminino. Ela tem os dois gêneros. Mas quando ela encarna, ela encarna no plano da. Eu falei ontem da finitude. Mas o plano da finitude também é o plano da dualidade. Entre os símbolos esotéricos das, do ocultismo universal está aquilo que o cristianismo chama de cruz. E a cruz é a representação da dualidade. Então, preste atenção no que eu vou dizer agora. Se a cruz é a representação da dualidade, o que a dualidade representa para a alma? Vai lá. Hum... Não, um sacrifício. Não se sabe se é uma escolha. O fato é... Que quando a alma entra do mundo, ela não está preparada para a sua dualidade, porque a alma não é dual. A alma descende do que é único, da unidade. Portanto, o mundo da dualidade é um sacrifício para a alma, entenda isso. Portanto, toda alma que entra no mundo entra munida de uma dor. Qual é a dor da alma que entra no mundo? Quando a alma descende a esse plano, ela precisa ser crucificada no plano da dualidade martirizada. Porque esse é o seu sacrifício, que tem como objetivo fazer o ticum de sua, de sua existência. Porque é a alma de Adam que desce a esse plano e a primeira alma a descer a esse plano de dualidade. Foi a alma de Adam. E quando ele desce ao plano da dualidade, ele encontra aqui na dualidade a sua contraparte feminina, depois de ter passado pelo processo mitológico trazido na Bíblia de ter sido tirado de sua costela a sua esposa. A Kabbalah ainda vai trazer a existência de Lilith, sua primeira esposa, mas isso não é o tema de hoje. Mas Lilith e Rava são representações de um mesmo feminino. Em suas diferentes perspectivas e naturezas, precisando ela também, a alma feminina, vivenciar a harmonização com essa dualidade. Entenderam? Rava é a representação da companheira. E Lilith é a representação da mulher independente. A mitologia judaico-cabalística vai trazer isso como positivo e negativo quando na boca dos rabinos mais é, é, dogmáticos. Mas o um verdadeiro cabalística, cabalista não vai ver a dualidade aí, ele vai ver o todo. Voltando para Abraão e Sara e as almas gêmeas, é dito que então a alma gêmea se, as almas gêmeas se, as, a, a alma ainda não ainda geminada, ainda como parte de uma só, ela se apresenta diante do Santo bendito seja ele. Ela se apresenta como uma árvore da vida completa, mas quando ela desce para esse plano ela precisa, ela precisa descer por dois caminhos que é o caminho da bondade e o caminho da severidade, o caminho de Reis e o caminho de gevurá, o caminho da direita e o caminho da esquerda e aí elas descem primeiramente através das duas sefirotes superiores Rormá e Biná o aspecto masculino dessa alma vem por romar E o aspecto feminino dessa alma vem por, por binar Pronto, eles estão separados. E aí a gente entende por que, que a sefirá de Daat está flutuando na árvore da vida e não está ligada a nenhum dos 22 caminhos. Entendam isso, a sefirá de daat não está ligada a nenhum dos 22 caminhos. Porque ela não pertence a esse plano. Ela está sobrevoando a árvore da vida. A palavra daat ela significa o quê? Conhecer. E é a mesma palavra para ato sexual. Mesma palavra para ato sexual. E é o que diz aqui: Abraão o quê? Conheceu. Não, não ouvi ele falar, não ouvi. Ela só ouviu ela falar aqui, com o Conheceu Sara, sua esposa. Isso tem um sentido muito maior. Se ele conheceu Sara, sua esposa, aqui, ele teve ato sexual com ela, que é o que impechat significa. Da arte, conhecer, é a mesma palavra para ter ato sexual, para o coito. Mas do ponto de vista cabalístico, não foi só isso. Quando ele fala que ele conheceu Sara, o que está que dizendo? Vocês <laughs> param de, de palhaçada. O, quando ele fala que conheceu Sara... <laughs> ah, sim. <risos> quando... <risos> Quando Conhecer. conheceu, o que, que significa isso? Ah, então, não. Cabalisticamente falando. Não, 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 não. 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 Vai, vai além. Não. não. Ele reconheceu nela sua alma gêmea. Ele a encontrou. Entenderam? Ele não se torna uma alma gêmea aqui. Veja, as almas gêmeas elas descem ao mundo. É, sem, é, não, elas descem ao mundo sabendo né, que estão se dividindo, mas quando encarnam em Malhut, elas não sabem mais nada. Mas quando elas se encontram, então ao um nível da arte desse encontro: se reencontram, né? se reencontram, se reconhecem. Eles se reconhecem nesse mundo. E quando eles se reconhecem nesse mundo, então aquilo que estava em Pechate, é apenas traduzido, tiveram relação, ganha outro significado. Pega um papel para mim, Ganha outro significado. É como se eles encontrassem a contraparte que procuravam Entenderam isso Abraham e Sara encontraram em um no outro uma conexão que os fazia e os fazia obrigado oh. Desculpe, eu desliguei aqui, mas não desligou. É, vamos lá. Eles encontraram um no outro o reconhecimento de, de sua contraparte sefirótica. O reconhecimento de sua contraparte sefirótica. Biná encontra Rormá. Rormá encontra Biná. Mas é, a alma continua descendo. E quando ela desce, ela desce de imã, de imã, desse lado esquerdo, e de aba. De rorma, aba, e de biná, imã. Do pai e da mãe. E a partir desse, disso, ela desce para Zeirampim, que é aquilo que nós chamamos das. Sefirot inferiores. As seis Sefirot inferiores. Que está ligada à alma Rua que eu vou falar já. Para só então chegar a Malrut. E quando chegam a Malrut, então estão separadas. Os rabinos vão apresentar diversas. Formas é, de encontrar essa alma gêmea, mas nenhuma delas tem a ver com investigar, com qualquer investigação. Veja: quando é, Abraham envia Eliezer para ter uma esposa para o seu filho, ele deu algumas características. Qual era a característica? que, saísse, que, que só, quisesse vir ao encontro dele. <risos> <risos> Exatamente. Eliezer não sabia como fazer isso. Ele era um casamenteiro, um chadran. Quando ele vai, então, lá em busca de Rívica, nesse caso, ele pede um sinal para Hashem. Aquela que der de beber aos, aos meus camelos e aos meus acompanhantes e a mim, essa é a que você vai escolher. Em outras palavras, ele teve. Ele pediu um sinal. E esse sinal é dado por Daate. É, era aqui. Isaac precisava. Esse foi o sinal. Inclusive, foi formosa à vista, era um requisito. Mas ele pediu que essa mulher que fosse formosa à vista tivesse essa atitude. A atitude de dar de beber aos seus camelos, assim e aos seus companheiros. Então, essa escolha que a gente tem hoje. Essa escolha mental que a gente procura fazer das nossas parcerias conjugais e amorosas, elas nunca foram eficientes. Elas não funcionam. É, porque se alguém buscar alguém dentro de um determinado parâmetro, mas não conseguir desenvolver por essa pessoa atração e sentimento, também não vai levar a lugar nenhum. Vai ser uma mera sociedade, uma mera parceria burocrática da vida. Porém, se ele desenvolver esse sentimento, mas não conseguir estabelecer uma conexão viável de relacionamento e uma parceria conjugal profícua e interesses comuns, a, a coisa também não vai dar certo. Então, fala-se muito sobre os casamentos arranjados da antiguidade eu sempre digo, os casamentos arranjados da antiguidade, eles não eram obrigatórios, pelo menos não na civilização abrâmica. Era ela quem concedia esse, essa permissão, podendo dizer não. Mas eles contavam com a presença de pessoas mais é, é, anciãs do, do clã ou da tribo para viabilizar esse contato. E por vezes era pedido que o oráculo é, confirmasse essas uniões, indicasse essas uniões. Muitas vezes as pessoas eram apresentadas umas às outras mediante profecias que eram dadas. Ok. O índice de satisfação conjugal não está ligado ao sentimento e não está ligado as de acordo com a cabala não está ligado ao sentimento e não está ligado às é, como é que chama é, que dá certo como é que me fugiu a palavra as as compatibilidades mas está ligado à ideia da alma gêmea e o quanto daquela alma se parece com você e é a sua contraparte não confundam isso com os opostos se atraem essa frase de falar choque de caminhão que não, é, que não é verdadeira os opostos não se atraem tá? as vibrações elas são ressonantes agora eles não são opostos eles são contrapartes complementares de uma mesma potencialidade é o polo masculino e o polo feminino de uma mesma pilha, tá bom? Então não é que os opostos se atraem, tá? Mas as duas partes de uma mesma alma se atraem e uma mesma alma não é o que? Oposta. Ela é uma alma só. Portanto, o Adam, de acordo com a Kabbalah, que se apresenta primeiramente solitário na, na Torá, é o Adam de Yetzirah. E quando ele vem para esse mundo, ele vem aqui e ele sente é, a necessidade, essa necessidade vem dessa contraparte feminina de sua alma. Toda alma que entra no mundo é considerada uma meia alma. Portanto, na soma, na soma cabalística da, é, do encontro conjugal, um mais um é, é igual a um e não igual a 2. Bom, então essa alma vem a partir de Romai Binar. Será um, porque é uma meia alma. Ok? É uma meia alma. Então essa alma aqui descende, ela vem a primeiro a partir do pensamento. Polaridades pens é, é, intelectuais diferentes. A mente criativa, predominante no masculino, e quando eu falo masculino, não estou falando de homem, estou falando de masculino. Porque pode ser que esse aspecto masculino se desenvolva mais numa mulher. Mas tudo bem. O masculino é a mente criativa a que tem a ideia. Enquanto o feminino é a mente organizadora e viabilizadora que sem a qual a ideia não se manifestará. Então, enquanto o masculino estabelece a coisa, a forma, a ideia, a forma não a coisa e a ideia a mente lógica da forma para essa ideia. Mas é lógico que quando essa alma descende ao plano Inferior, ela para chegar no plano inferior, ela depende do que? Do quê que ela depende? Do que ela depende para chegar ao plano inferior? Do que ela depende? Do que? Não, ah, mas para nascer precisa do quê? Para ter o corpo, precisa do quê? Filha de um pai e de uma mãe, pra. É. Não é? é. <laughs> precisa do pai e da mãe. para fazer coisa lá e nascer o bebê. Não é? Ou tô falando alguma bobagem? Né? E como ela nasce de um pai e de uma mãe, é claro que ela nasce munida do quê? De masculino e feminino também. Porque fisicamente ela descende de masculino e feminino. Por que, que isso acontece? Ah, porque assim, então as almas masculinas poderiam descer a esse plano. Os homens ficariam grávidos de tempo em tempo e gerariam meninos. As mulheres também ficariam grávidas de tempo em tempo e gerariam meninas. Ok? <laughs> e gerariam meninas. E aí, essas meninas seriam 100% femininas em termos de alma, em termos de psique, e os meninos seriam 100% masculinos em termos de alma e de psiquê. Não, isso não poderia acontecer. Porque isso geraria um polaridades que não necessitariam uma da outra. Então para que eu possa buscar uma outra coisa essa outra coisa precisa existir dentro de mim. então o meu feminino busca o feminino para mim e o masculino de uma mulher eu estou falando apenas do ponto de vista tradicional vamos dizer assim o meu masculino não busca o masculino o meu feminino é quem busca o feminino e esse feminino que eu busco, eu só busco porque eu reconheço dentro de mim. Então, embora a minha alma tenha vindo a esse plano material como masculino, ele também herda de minha mãe a natureza feminina para que eu possa assim reconhecer o feminino e buscá-lo. E no plano de Zeiram Pin, que é o plano das emoções. Essa alma vem a esse mundo passando pelo homem e pela mulher, e isso inevitavelmente me faz também mergulhar nas informações que eu trago de meu pai e de minha mãe. Então vamos ver a dinâmica qual é. Essa alma no, no plano celestial era uma alma única. Ela se divide para entrar no mundo. Ela se divide a partir de Keter, tornando-se Romai e Binah, E desce pelos caminhos das duas colunas. Mas para que ela entre em Malhut, ela tem que passar pelo quê? Nossa. Na árvore da vida. Ah. Tem que passar por? por... Por isso. E o isode é a representação do órgão genital. Então, a, isso inevitavelmente, por mais que ela tenha vindo de lá e obtido toda a carga sefirótica desse, desse caminho, ela vai nascer através de um ato sexual. E quando ela nasce desse ato sexual, ela nasce de uma sefirá, que é uma sefirá ambivalente. Né? Que é a sefirá que não é nem masculino nem feminina porque ela tem a ver com o ato sexual e ela nasce com essas duas trajetórias. Mas quando, mas como é que se dá a materialização da alma? Como é que se dá, Cabaliticamente. Como é que funciona? Se dá da seguinte maneira: quando hã? Nossos sábios vão dizer, nossos sábios explicam que quando um homem e uma mulher têm uma relação sexual, a alma Nefesh entra no esperma e sai. Ela entra no esperma e sai. Tá? A alma Nefesh de ambos, né? Ela entra e sai. Quando ela entra e sai essa alma Nefesh é de quem? O que é a alma nefesh? Agora vamos tentar no terceiro nível da alma, nos três níveis da alma. Vamos deixar isso aqui por enquanto, não esqueçam de voltar. Nós possuímos diversos níveis da alma, mas nesse nível aqui inferior da existência, o que nos importa são os três níveis inferiores da alma. Quais são os, os três níveis inferiores da alma a partir do físico? Nefesh que é a alma física, biológica, munida de energia, cuja energia me liga ao segundo plano da alma, que é a alma Ruach, que está ligada às Eirampim, que são as sefirot emocionais, de Resed em diante até Isod. Acima dessa alma Ruach, eu tenho a alma Neshama, que é a alma intelectual munida das capacidades inerentes a Horma e Binah. Essa é a experiência que me foi dada para viver nesse mundo sob a influência dos níveis seguintes de minha alma, que é a alma antes de se bifurcar, é a alma que está lá em Keter, que é a alma Hayah. E acima da alma Hayah, a alma Yeridah, a alma Raia é a alma espiritual que vem junto comigo, encarna em Nefesh, manifestando-se fisicamente, mas trazendo a memória de sua experiência espiritual. E é por isso que mesmo aqui encarnado, eu continuo de alguma maneira olhando para o invisível, como se existisse algo além desse plano. Não fosse a presença de minha alma Raia, que descende da minha alma Yerrida, que é a alma unida com o próprio divino, eu não teria uma coisa chamada fé. A fé é proveniente de minha alma Raiá. E a minha alma Raiá olha para a minha alma Yerrida, que é o próprio divino, é o eu sou, e olha para minhas almas inferiores. Tentando encontrar lugar em sua experiência. Porque ela também está evoluindo junto com as outras. Nefesh. Eu vou explicar. Então, quando nós descendemos a esse plano, nós descendemos por etapas. E a primeira etapa, vindo de Atzilut, é o plano de Iberiá. Então eu venho por romar e depois venho por Biná. Então essas almas seguem esse caminho. Elas seguem o caminho do masculino e do feminino no plano mental, adquirindo características mentais diferentes, podendo ser masculinas e femininas. Depois do começam a adquirir características emocionais. Por exemplo, a característica emocional primordial do homem do, do homem, não, do masculino, é recede, doador. Como é que mulher ama? Como é o amor feminino? Expliquem vocês, como é que mulher ama? Ah, a mulher ama eu, não eu, não <laughs> eu não me refiro assim, eu me refiro à característica a forma como o amor feminino se manifesta. Cuidando. Né? Cuidando, ok. Cuidando. O que mais? Não, como é que é? Só pra... Cuida, além de cuidar. Mulher ama com contato. Mulher ama com. Com apoio. Mulher ama com... A, é, é, Beito, atenção, porra. Isso aí tudo é dos dois, mas a característica que diferencia o amor feminino do amor masculino é esse. A mulher cuida, a mulher apoia, a mulher é, se envolve, é cúmplice e tal. Como é que o homem ama? Como é que o homem ama? Servindo. Doando. Vamos pegar o seguinte. Da aula passada. E eu estou falando do masculino e do feminino, não do homem e da mulher. Então, isso está mais presente no homem, não significa que não se manifeste na mulher. Mas quando se manifesta na mulher, é o seu aspecto masculino, ok? Uhum. E tudo bem. Vamos lá. Um homem se casa com uma mulher que não tem nada. Traz a mulher para sua casa. E se, se precisar e gostar dela, sustenta ela a vida toda. Isso não é algo tão presente no feminino. A mulher já tem tudo. Aí ela traz o homem falido para dentro de casa. Imaginou? Acontece. Acontece. É. E o sustenta a vida toda como se fosse a coisa mais natural do mundo. Não. Isso não é presente natural na mulher tem mulher que faz tem tem vários é o aspecto masculino dela tudo bem ou muitas vezes é uma questão traumática dramática dramática na vida dela tá é o aspecto masculino então é natural para o homem isso é ele é governado por recede. Enquanto mulher é mulher não, o feminino é governado pelo por Guevurá. Tá? Outra característica emocional do masculino é a atitude de Netsach. Por isso, homens com suas emoções desequilibradas em Netzar são mais raivosos. Tem mais raiva, mais ira. Se uma mulher tem muita ira, ela está manifestando esse lado masculino. O lado feminino deveria ser mais ponderador, guiado por rode. Então, essa característica feminina. Isso se essas quatro emoções básicas, alegria, tristeza, raiva e medo, estão mais presentes nessa polaridade masculina e feminina em, em cada um, um tipo de polaridade. Ok. Mas quando eles vêm para o mundo, eles vêm através de isode, que aí é do ato sexual, trazendo do masculino e do feminino características diferentes. Então estamos em que nível da alma? Passamos por Roma e Binar, Nechamá. Passamos por as Midot inferiores, estamos falando do nível rua, natureza emocional característica da minha própria alma. Agora quando a minha alma Nefesh. E aí vamos entender, a alma Nefesh é o corpo físico? É. Mas vamos dizer, o corpo físico é ele é feito de quê? De energia. Pronto. Então quando fala que no ato sexual a alma nefes entra na semente e sai, o que que entra na semente? A energia do físico. Porque o físico, o físico abriga o adensamento de nossas experiências, histórias ancestrais que estão registradas em nosso código genético, no nosso DNA. E estão dentro do nosso próprio físico. E os nossos sábios explicam isso, dizendo que é por isso que nós herdamos a característica física do meu pai e da minha mãe. Então, essa característica física é resultado da alma nefes, ou da energia de alma nefes, que entra na semente e sai. Mas quando essa alma nefes entra na semente e sai, significa que eu já não sou mais a mesma alma que desceu lá de cima, porque ela, ela entra e sai. Ela dá vida e se retira de novo. Aquela vida se torna independente. Essa energia que ela entra e sai, ela deixa lá o quê? Informações do pai e da mãe. Então eu não sou uma alma pura. No sentido experiencial. Exatamente. Eu trago a minha jornada espiritual. Mas quando eu entro nesse mundo, eu entro com a jornada espiritual do meu pai e da minha mãe também. Misturado. Adicionado a mim. Então a história dela vem para mim. A história dele vem para mim. E o karma deles também está em mim. Por isso que na constelação a gente trabalha essa questão. Eu reconheço esse pai e essa mãe que estão em mim. Que me deram a vida. E aí. Shimon Bariohai vai dizer o seguinte. E olha, Shimon Bariohai disse isso há dois mil anos atrás. Olha o que ele disse. Que a alma do meu pai está no meu lado direito. E que a alma da minha mãe está no meu lado esquerdo. Isso é, isso é visão sistêmica. Isso é constelação familiar. Isso é várias outras. é, é Medicinas holísticas que vão nos ensinar isso, a filosofia vai nos dizer isso. Lado direito é pai, lado esquerdo é mãe. Então, eu sou uma alma que vem e eu também sou duas outras almas. Então, isso é a junção de nossa evolução perceptiva da alma. Como no início, quando ainda não. Estávamos vivenciando essa etapa do nosso entendimento, dizíamos que não existia a imortalidade da alma, mas que existia uma coisa. Eu defendi isso há muito tempo, uma teoria por nós mesmos idealizada, que significava que a alma era derivacional. Nós acreditávamos na derivação da alma. Eu acreditava na derivação da alma, ou seja, do pai e da mãe surge uma alma resultante dessas duas almas. Então, a alma derivacional. Aí vem a alma encarnacional, que é aquela que está lá e que vem ao mundo. É isso que nós estamos trazendo hoje. Traz as duas coisas. Nós somos resultado de uma alma encarnacional e somos derivados de uma alma derivacional numa única pessoa. E quando recebemos essa alma derivacional do pai e da mãe, que é a alma a esquerda é deles, que está no nosso DNA, nós também recebemos deles todos os níveis de sua alma, além do nosso próprio. Deu para entender? Está mais ou menos claro? Pronto. Então, quando vivemos nesse mundo, temos a uma missão grande. E qual é a missão do nossa no mundo? Bom, primeiro é ter que lidar com tudo isso. Com a minha alma e a busca inconsciente pela minha contraparte, que é a alma gêmea. E aí, os sábios perguntam assim: Mas então, se eu não encontrar minha alma gêmea, então eu não posso me casar? Ele fala: Não, pode. Todos podem se casar e todos devem se casar. E nessa, na medida em que se casam, usufrui daquilo que cabe, podendo ele estar se casando com sua alma gêmea ou não, porque isso é impossível saber. O encontro de duas almas, de acordo com nossos sábios, não depende de uma investigação. Depende de uma concessão divina. Pode ser que alguém passe a vida toda não vai encontrar sua alma gêmea. Os nossos sábios vão dizer que é preciso ter méritos para isso. O mérito que eles atribuem na Kabbalah para isso é que ela seja justa em seu coração. É um prêmio. A alma gêmea é um prêmio. E para ninguém ficar achando que. Ah, eu não estou casado com minha alma gêmea. Os nossos sábios posteriores vão dizer: a alma que você tá, ela é sua alma gêmea. Porque ela é aquilo que o karma te trouxe para vivenciar nesse mundo. <laughs> e deixa de ser alma gêmea. Vai encontrar outra alma. Vai encontrar outra alma, e é aquela com que se casa é a alma gêmea daquele momento. Porque elas só ficarão juntas enquanto geminadas. Elas ficarão juntas enquanto geminadas, enquanto serem a contraparte de um momento. Ah, se, de ser... se separa, porque a alma também está em um processo karmático nesse mundo e ao estar num processo karmático nesse mundo precisa retificar e aí é o que a gente fala sobre a diferença entre tikkun e karma, a abordagem karmática. No, no conhecimento popular, é punitiva. A abordagem karmática, vou repetir: a abordagem karmática é punitiva. Entendimento. O entendimento. A abordagem como se, como se lida com o karma. Ou seja, eu fiz alguma coisa, eu tenho que pagar. A linguagem de Tikkun não é punitiva. A abordagem da Kabbala sobre o mesmo karma, chamando ele de tikun, é um processo de retificação. É o que eu, preciso é, o que eu para é o que eu preciso para me retificar o que está quebrado. Então as, as almas que se unem nesse mundo, sendo ou não almas gêmeas, sempre estão vivendo um processo de tikun dos dois São necessárias uma para a outra. naquele momento, pelo menos. O tempo que estiverem juntos. Quando retificar ou separa ou quando se separa porque precisa retificar outra coisa. Tá? Porém, quando uma pessoa encontra alma gêmea no mundo, dificilmente, não vou dizer que não, porque pode vir a se separar, a alma gêmea nesse mundo também. Mas na maioria é esmagadora. Das vezes essas almas permanecem unidas nesse plano, porque ela é um reencontro. É um reencontro. Significa que a pessoa com quem eu fiquei casada nesse mundo, a vida inteira e morri, é necessariamente a minha alma gêmea? Também não. Porque existem vários motivos para as pessoas ficarem juntas. Pode ser sim. Nesse aspecto de que a alma gêmea é aquela que a gente está hoje. Talvez não faz uma vida, não. Não uma vida, não. Agora, como é que se dá o desencarne de pessoas que não encontraram sua alma gêmea? Quando a pessoa não encontra a alma gêmea nesse mundo, e ela desencarna, ela desencarna desesperada, em dor, continuando a procurar essa alma gêmea. Mas ela só se dá conta disso quando morre. Entenderam? E aí dá que ela não estava com Exatamente, aí que ela percebe que ela não estava mas, com a alma gêmea. Mas então. Mas, então. Aí, quando ela vai descer, ela é uma só. Quando ela vai descer, ela é uma só. Aí ela se divide. Aí se divide. Mas quando ela desencarna, ela não volta a ser uma, não? Não. Não. Porque, quando você desencarna, você não desencarna di diretamente no seu estágio seguinte. Veja, o processo de. Uma boa pergunta. O processo de encarne. Para que que é? Você vem. Até que você consiga subir. Para o nível seguinte. E aí você vai subindo, subindo, subindo. Até que você não. encarna mais. Então, esses, quando você entra nesse mundo. A alma. Ela encarnou e ela vai para o nível seguinte. Em algum momento essas almas vão se encontrar, na medida em que elas se elevarem e se, ele... e se encontrarem no plano de elevação. Uma das coisas que precisa acontecer para que as almas gêmeas se encontrem nesse mundo é que elas estejam no mesmo grau de elevação. Então, Entendeu isso? É, o, o, o mundo das expiações é esse aqui, das ações. Né? É, ela pre... O mundo das ações ele é necessário no processo de elevação da alma. Por isso, em, enquanto eu não resolvo as questões que são cabíveis aqui no plano de assia, eu não acendo. Não, mas eu estou falando da alma primordial. Sim. Aquela ela... que está lá unidinha, feminino. Sim. que ela vem? Ela vem é, para se elevar. Pronto. Pronto. Ela Uhum. Aí ela vai se elevar individualmente. E... Isso. Aquelas duas partezinhas que ela se dividiu. Exatamente. Aí elas vão tentando se elevar. Aham. Uhum. Sim. Até, fazer... Até que as duas consigam se elevar e retornem a ser uma só. Exatamente. Aí só então ela vira uma só. E mais elevada do que era antes. Mais elevada do que era antes. Entendi. Entendeu? É por isso que no desencarne as almas continuam procurando uma outra. E aí, o Zohar vai trazer algo como: o, o, o choro mais é, terrível que se pode ouvir é, é o choro da alma que não encontrou sua outra parte, a sua alma gêmea, nos mundos superiores. Vamos ler aqui um trecho do Zohar que nos diz algo interessante. Trazendo para acabar lá, cada um vai trazer para a sua vida o que cabe. Isso não é uma definição plena, é a visão de Shimon Bar-Yohai. O mundo, disse o mestre. Não, vou ler antes um pouquinho. Mas, mestre, perguntou um de seus discípulos: o amor entre homem e mulher não é também uma experiência elevada e enaltecedora? O mundo, disse o mestre, se apoia na união do princípio masculino com o feminino. A forma no qual não encontramos ambos os princípios masculino e feminino não é uma forma completa e nem superior. O Santíssimo não estabelece sua residência em lugar algum onde a tal união não exista. O nome Adão foi dado a um homem e a mulher unidos em um só ser. Então, quem era Adão ou Adam? Um ser completo. Isso. Então, Adam não é masculino. Ok? Não no nível sote, talvez em peixate, tá Na véspera do Shabat, um homem deveria ter relações com sua mulher. Quando ele fala véspera de Shabat, a palavra aqui não é véspera. A palavra aqui é Erev Shabat. Quando é que é o Erev Shabat? O que é Erev Shabbat? Não é, Erev. <laughs> é a, Erev. é a parte noturna de um dia. Vai rir Erev, vai ri Boker e Homer e Ou seja, Erev Shabbat é o quê? A noite de Shabbat. Noite, então é no Shabbat. Porque alguém pode ler isso aqui? Está né? vendo como não pode fazer sexo no Shabbat? Não. Antes? Só antes? Na véspera seria sexta-feira? Não. Aqui é sexta-feira à noite. Tá? Na véspera de Shabat, o homem deveria ter relações com sua mulher, pois nessa noite uma alma adicional foi concedida a cada um de nós. E sob a guarda desta alma, as relações conjugais certamente não podem ser maculadas pelo demônio. O demônio aqui é metafórico. Ele quer dizer que a, a, o sexo realizado no Shabat ele é duplamente sagrado, mais do que em qualquer outro dia porque ele tem a ajuda da alma adicional. Já estudamos na semana passada. De onde vem essa alma adicional? Vocês dois, vocês querem ir lá para cima? Não. Ah. <laughs> é, o que, é, da onde vem a alma adicional que nos é dada no Shabbat? Da onde vem? Falei semana passada, lembra, amor? Falei semana passada. Da onde vem a alma que vem que nos é dada no Shabbat? Lembra, nós temos duas almas, não temos todas nós duas almas? Nós temos duas almas. Não é de três níveis, é dois, duas almas. Lembra? Uma alma em Assim, ah, é, é. É alma do Olan razê e Olan Rabá. Então nós temos uma alma de hoje e temos uma alma do mundo vindouro, que os rabinos também chamam de Gan Eden, o jardim do Éden, que é o mundo vindouro, da era messiânica. Essa alma que nós temos no Olan Rabá, que está esperando por nós no Olan Rabá, é a que vem no Shabbat, por isso que no Shabbat nos elevamos. Estamos menos tentados pelas obras de malruti que são os Shedim, metafóricos, os nossos demônios internos e externos, porque a nossa alma edênica nos é dada no Shabat. Então, se a nossa alma edênica nos é dada no Shabat, em conexão com aquilo que a gente falou na semana passada, aqueles, os casais que têm relação no Shabat à noite, no sexto, sexta, sexta-feira à noite, têm essa presença de ambos entre si, ou seja, esse, essa relação é mais elevada e mais divina do que qualquer outra relação dos outros dias que está igualmente divina. Mas que é mais afetada pelos nossos desejos, que não são ruins, já deixo claro que não é ruim. Mas ela é menos paixão, menos erótico e mais sublime, vamos dizer assim. É mais tipo uma ligação mesmo. Isso, uma ligação. Eu já percebi essa, essa sensação. <laughs> é, com, é, com é diferente. É uma ligação de almas mesmo. Isso, é diferente. É diferente. O oposto ao espírito criador de Deus, que é um espírito positivo, portanto masculino, encontramos a Cheriná, a senhora ou espírito que recebe. Este princípio mora na esfera de Marrut como rainha. Às vezes, o rei do céu vem a ela e une-se a ela para dar prazer e deleite. Por meio dessa união, a elevação vem, com, vem a todo mundo. Deus transa? Então, com quem que ele transa se ele é pleno? Com ele mesmo. Não. Sim, sim. De uma certa maneira, é o que ele está tentando dizer aqui. Deus é o positivo e o, e, o, e o negativo. Não é o negativo no sentido ruim. É o polo negativo atrativo e o polo positivo doador. A versão masculina de Deus habita nas regiões celestes. E a, e a manifestação feminina de Deus habita na região terrestre, em Malhut que é o plano de Gaia, Mimadama, Pachamama, a Mãe Terra. A Mãe Terra tem uma alma. Essa alma foi dada pelo próprio Criador, que é a contraparte feminina dele mesmo. E o nome dessa alma que habita no mundo e é chamada de rainha é. Xeriná. A Xeriná é a contraparte feminina de Deus. E é dito, então. Às vezes o rei do céu vem a ela. E une-se a ela para dar prazer e deleite. Por meio dessa união, a salvação vem a todo mundo. Então, quando Deus beija Deus, quando Deus masculino, que é a representação metafórica do Deus do céu, e o Deus da terra se beijam, que é a representação de Xeriná. Ele dá prazer a Xeriná. O prazer da Xeriná é o prazer da terra. A vibração e a frequência da terra é alterada por esse processo. E é dito que quando isso acontece, o mundo é salvo. O mundo é salvo. É isso que chama Yeshua. É isso que chama salvação. O mundo é curado cada vez que isso acontece. Quando o mundo é curado através desse processo, é porque a contraparte masculina e feminina de Deus se encontraram aqui, em Malhut, no mundo do Reino. Quando homens e mulheres unem-se sexualmente no Shabat uma parte do reino masculino e uma parte do reino feminino estão se beijando naquele dia. Então, isso traz salvação em microcosmo. Naquele casal ali. Isso nos leva para qual é o propósito da alma no mundo. A Geriná também é chamada. A Sheriná é também é chamada de alma coletiva. Por quê? Porque a Xeriná também é chamada de alma coletiva. Porque ela é a alma de todos nós. Xhernah é o nome da alma coletiva de todos os homens, de todos os seres humanos daqui desse planeta. Uhum. É, é a alma que habita Nefesh. Por isso que quando Nefesh vai para o pó da Terra, a alma, as outros níveis da alma seguem seu caminho. Mas a alma que está no pó da terra tem vida? Do, de acordo com a Kabbalah, tem. E essa alma terrena, ela está na terra. E ela se conecta a todas as outras almas através da própria terra. Doido isso, né? Exato. é Ficam adensados. Mas ainda não é bem isso. Ele, tipo, ele não retorna para a alma, alma coletiva. Uhum. Fica, sozinho. fica sozinho. Exatamente. Não retorna para a alma coletiva. Aí sim. Falando, Flutuante aqui. Sem as almas de cima e sem, e sem, e sem prazer. prazer. Porque se não tem xeriná, não tem prazer. E aí ele precisa das almas encarnadas para obter algum tipo de prazer através das paixões, através das obsessões, ele desenvolve uma obsessão. Porque é uma alma em plena amargura. Tá, mas deixa eu concluir aqui. Então uma dissociação há uma dissociação acontece. A dissociação de meu eu, é muito louco isso. Eu continuo existindo espiritualmente, mas eu continuo existindo biologicamente. Essas duas almas se desassociam embora que se comuniquem. Tá. Então, a forma como a alma nefesh vai para o pó da terra, e quando ela vai para esse pó da terra, ela consegue se comunicar com todas as almas néfes que estão na terra. No túmulo. A palavra trazida no Zorra é túmulo. Como? Pelos veios energéticos da terra. Da mesma maneira como se comunicam as árvores e os fungos. Todos os fungos do mundo. Assista documentários na internet. Comunicam-se entre si. A ponto dos cientistas não conseguirem dizer se os fungos são coletivos ou se o fungo é um ser. Porque todos os fungos estão ligados entre si. Tanto que os fungos não são vegetais, não são animais, não são bactérias. E o processo de Reprodução do fungo se dá através dos espólios. É espólios? É. Não. É espólios mesmo, que eles soltam, dando origem a outros fungos. Diferente da, da, do masculino e feminino das plantas. Tá, Mas tudo bem, isso é outro assunto. Voltando para cá, se comunica. Por isso que é, aí entram as várias interpretações sobre isso, de que aquilo que aconteceu com Saul foi a tentativa de comunicação com a alma nefesh de Samuel. Por isso diz que um espírito subiu da terra. Entendeu? Quando fala consultar os mortos, fala para não consultar quem? Os mortos. Quem são os mortos? São os que estão no, no pó da terra. Presta atenção. Em algo sutil no texto. Quando os rabinos e os judeus ortodoxos colocam Velas nos túmulos do Sadikim, eles estão acessando que alma? De cima. Eles não estão procurando os mortos, entendeu? Não o plano biológico. Não é Nefesh. Lembra-se, Nefesh é físico, mas também não é, porque ela é energética. Essa é a energética, é a informação. Sim, aí Nefesh. Nefesh. Aham. Uhum. É. Ele não acessa essa. Ele acessa a deixa maior que assim. É. Aí ele vai dizer assim, a Torá proíbe consultar os mortos. Eu não estou consultando os mortos, estou consultando os vivos. Entendeu? Mas isso é outra história. Faz a pergunta aí. Não, as almas vêm em pares. Sempre vem em pares. Sempre vem em pares. Não quer dizer que elas venham no mesmo lugar, acessíveis umas à outra, e etc. Entendeu? Isso tem a ver com os méritos de cada um, tem a ver com a jornada. Eu não vou nem chamar de mérito, cada um vai apodar de uma maneira. É... Agora, sempre dessas duas, duas partes. Sempre desce. Não significa que a gente vai encontrar, né? Mas ela sempre desce. Tá? Bom, na época da Yeshiva eu trouxe uma aula sobre isso, inclusive quando eu abordei os aspectos da sexualidade. Né? Mas vamos lá. É. Quando entendemos que Nefesh é a alma coletiva. E que a alma coletiva ela está também enterrada na terra. Veja, entendo isso. Enterrada na terra. Isso explica por que, que quando os povos nativos fazem uso de substâncias botânicas, eles sentem uma comunicação com os ancestrais. Porque os ancestrais estão na natureza. Entenderam? Uhum. Está é, tudo ligado. É o, os arquivos acásticos do plano material, botânico e terreno. Arquivo, As informações. As informações. Bom, isso já abriu a nossa mente para um monte de coisa aqui. Para concluir, é por isso que são, mas é, é, uma, é uma, uma, uma uma replicação, né? As mesmas informações que você obtém nos arquivos acárticos através de, de uma experiência semelhante a essa, também pode acontecer. Obtendo a partir dos níveis de alma que foram para a eternidade. Mas esses níveis de alma que foram para a eternidade estão separados de nós por um véu, o véu de Biná. Quando dormimos, o véu de Biná fica mais, menos espesso. E aí nossa alma se desloca para os planos superiores. E nesse caminho de deslocamento para os planos superiores é que pode haver uma comunicação não procurada com essas almas que estão em outros planos. Por isso que às vezes alguém pode sonhar com a mãe, com o pai, com um ancestral que está falando com ele. E também pode obter as mesmas informações de outra experiência através da Terra. Mas os, as informações estão gravadas nos dois planos, entenderam? Uhum. E parte ficou, a outra parte foi. É, e, mas a mesma parte, a replicação. Entenderam isso? Não, uma parte da alma. Sim, uma parte da alma. Sim, é. É. Parte é, exatamente. Forma, é a mesma informação. Vitória, outra... Exatamente. Bom, para concluir, os nossos sábios dizem que a Xerriná está em dor. A Shirinai está em dor. E a Shirinai é a alma coletiva. A humanidade está em dor. A humanidade está em dor. E cada um... Bom, vou dizer por quê. Por que, que a Shirinai está em dor? Porque está separada do, do divino. Por isso começamos o cabalado de Shabat dizendo... Querido de minha alma, pai de de atrai o teu servo para o que te agrada. Converá o teu servo como corso. Ok? É a nossa alma feminina cantando. A nossa xeriná cantando para que o, o sagrado se aproxime. E aí ela sai de Malhut, essa outra. Sai de Malhut e se encontra com o masculino em Tiferet é o Shabbat. A alma está em dor porque está separada do feminino. Então, cada tzadik do mundo, quando nós desenvolvemos a justiça dentro de nós, nós aproximamos a alma divina desse plano e nós ajudamos a nós mesmos e toda a humanidade também é ajudada pela minha conexão. Então, o shabat... ah. Fazendo aquela ligação. A... Aya, né? Aham. Sim. Uma Exatamente. Exatamente. E também tem a união dos dois e a salvação dos dois. Ou seja, é uma, é, ela é horizontal e, também, e, é, e vertical. E também tem a união e a salvação dos povos. Sim. Os, os Exatamente. Porque, porque eles se encontraram. Exatamente. Então, cada um de nós, quando é, está. Então vamos entender que a alma gêmea ela é no sentido horizontal, o encontro dessas duas almas que foram separadas nos planos superiores, que são parte de uma mesma alma. Mas Deus também tem uma alma gêmea. E a alma gêmea é a Shiriná. Essa alma gêmea que é a Shiriná é a contraparte feminina de Deus. E quando minha parte feminina, que são as minhas camadas mais densas da alma, busca uma elevação para se encontrar com as minhas camadas mais sutis da alma, eu também estou promovendo esse encontro entre Deus e sua alma gêmea. E daí voltamos para a ideia simbólica da cruz. Quando a alma vem para esse plano em sacrifício e crucificação, para o mundo da dualidade, ela busca a harmonização do plano da dualidade. A dualidade entre espiritual e material, e a dualidade entre masculino e feminino. Entre bem e mal, entre luz e trevas. Então, é um processo assim e um processo assim. Em todas as direções. Tá bom? Nós vamos ficando por aqui. Espero que você tenha compreendido pelo menos um pouco daquilo que tentamos trazer para você, traduzindo a linguagem cabalística para o nível da compreensão das pessoas, tentando ser o mais didático possível e exemplificando, exemplificando de uma maneira por vezes até bem-humorada para tornar o ensinamento mais acessível. Se você gostou desse vídeo, dessa aula de hoje, não deixe de colaborar conosco através do nosso PIX, que está no nosso QR Code e também, abaixo do vídeo, temos diversas outras ferramentas de contribuição com o nosso trabalho. Que o Eterno abençoe a todos e logo após a, a, o fechamento e a, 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 a finalização, deixaremos à sua disposição por alguns minutos. A nossa página de contribuição também. Que o eterno abençoe a todos e dê a todas as famílias, todas as pessoas que nos assistem, um Shabbat, shalom. Shalom Lekulam, paz e plenitude a todos. Shabbat shalom mevorach! <music> את האור שבשמיים יחד, לב אל לב, נפתח בתקווה.